Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente estar aqui para mais um vídeo com vocês. Desejo a todos vocês um feliz 2021, muita paz, muita saúde, muita prosperidade, que nunca falte nada para vocês. Isso é um desejo meu e de toda a equipe da CO2 Brasil, viu? Então, hoje nós vamos falar aqui a respeito da coquilha, tá? Vamos falar um pouquinho da coquilha aqui. Vou explicar alguns detalhes para vocês que às vezes fica em nuvem isso aí. Mas vamos lá. Faz 10 anos que eu produzo chumbos para as minhas PCPs. Quer dizer que todo chumbo que eu produzo vai dar certo? Não. Mas não é as coisas, não é assim não. Quer dizer que toda coquilha vai dar certo? Não, também não quer dizer isso. Mas nós tentamos reproduzir o melhor que a gente conhece. Na verdade, se você pesquisar na internet ou pesquisar em qualquer lugar, você vai achar pouquíssimos fabricantes de coquilha. Coquilha, o que é? É uma forma onde você derrete o chumbo ali dentro, ele vai esfriar e vai sair sua munição. É só isso. Mas produz sozinho? Não, produz sozinho. Você tem que ter vários cuidados, né? Quer dizer que eu sou dono da verdade? Não, não sou dono da verdade. Estou dizendo que o que eu aprendi nesses 10 anos eu consigo passar para vocês. É claro que tem gente que entende mais do que eu, tem gente que conhece mais do que eu, mas não passa. Então a gente fica naquela dúvida assim, poxa, como é que eu faço isso aqui, como é que eu não faço? Vamos falar dos erros comuns que vai acontecer. Primeira coisa, às vezes a pessoa vai comprar uma coquilha e achar que a coquilha vai produzir o chumbo sozinho. Não produz sozinho. Primeira coisa, tem que ter um chumbo limpo, né? Pode ser qualquer chumbo, mas na hora que você derreteu ele tem que estar limpo. Você tem que limpar ele, tirar zinco. Às vezes as pessoas misturam zinco com chumbo, você vai achar chumbo com zinco. Sujeiras variadas, até ferro. Então você vai achar chumbo sujo. Primeira coisa, tem que limpar. Derreteu, limpa o que tiver que limpar. Depois, tem que tomar um cuidado também assim. O chumbo tem que estar líquido. Ela tem que estar bem líquido, nem água. A hora que você levanta na colher, o chumbo tem que escorrer que nem água. Tá? Outro detalhe é lubrificar a coquilha. A coquilha tem que estar lubrificada com grafite para ficar fácil de trabalhar e não danificar a coquilha. A coquilha sem lubrificação, ela não vai trabalhar direito, tem que lubrificar bem. Outro detalhe, né, que é muito importante, a coquilha tem que estar quente. Você, quando você estiver com a sua luva, está com a luva de couro, você colocou ali, ela esquentou, você colocou a mão, passou a colorinha para a mão, está pronta para usar. Então esses são os detalhes fundamentais. Quer dizer que você seguiu esses detalhes, você comprou a coquilha, você tem todos esses recursos, você fez tudo isso, vai dar certo ainda? Não. Às vezes só na hora de colocar aqui, às vezes você demora para colocar, ou às vezes você coloca rápido demais, né? Ou às vezes você vai cortar aqui no próprio corte que você fez, vai danificar a saia do chumbo. Então, não é uma coisa para menino, isso aqui é uma coisa para homem, tá? Então, é demorado, porque você trabalha perto do fogo, né? Você tem que ir lá tomar todo cuidado para não se queimar, né? Mas te gera uma independência. O que é independência? Às vezes você mora que nem eu moro aqui no Cachoeira Alta. Eu moro aqui, eu tenho acesso a todos os tipos de chumbo? Não, não tenho. Às vezes eu tenho que fazer um pedido lá em São Paulo, ou um pedido até nos Estados Unidos, ou um pedido lá em Portugal, ou no mundo de lá. Demora 3, 4 meses para chegar. Eu não vou ficar todo esse tempo sem atirar. Mas uma coisa tem que colocar na sua cabeça. Coloca na sua cabeça. Separa os meninos dos homens. Nós temos uma variedade muito grande de PCP, nós temos uma variedade muito grande de carabinas de mola e temos uma variedade muito grande de canos. Então quer dizer que todo chumbo da coquilha que você fez vai dar certo? Primeiro começa pelo detalhe de selecionar o chumbo. Então você tem que fazer um chumbo praticamente perfeito. Se a saia já ficar deformada ou ficar com um rebarba, já vai dar diferença. Mas você tem que tomar esse pensamento, tomar esse cuidado. Não é toda arma que vai aceitar chumbo derretido. Tem armas que vão aceitar com mais facilidade, tem armas que não. Como é que você sabe disso? Olha, eu tenho coquilhas aqui
Isso aqui nunca valeu nada, pesada, ruim de trabalhar. Gastei na época R$350, tá aqui jogado fora. Tem outra aqui, mesma coisa. São roupinhas artesanais que eu pedi para fazer, foram feitas para mim. Provei, nunca funcionou, ou usei uma ou duas vezes, está até enferrujado. E tem as forquilhas também de arma de fogo, nessa aqui, ó. Geralmente as forquilhas de arma de fogo produzem 3 ou 2 chumbos, ou às vezes um chumbo só. Tá aqui, são tudo de arma de fogo, tudo 9mm, tem aqui eu acho que uma 635 também. São forquilhas muito boas de trabalhar, que são leves, facinho de mexer. Essa aqui, por exemplo, você corta só com a mão aqui, você colocou aqui, você pá, ela já abre. Essa aqui produz a bolinha, facinho de produzir essa daqui, bem tranquilo, né? Mas quer dizer que essas coquilhas aqui deram todas elas certo nos meus canos 9mm, por exemplo? Não, teve uma que aceitou mais, outra que aceitou menos, né? Teve agrupamentos bons, teve agrupamentos ruins, mas a coquilha em si, essas coquilhas aqui, sempre funcionaram muito bem, ao contrário dessas aqui, caseiras, vamos dizer assim. Claro que foi feito, alguém fez para mim, né? Mas não ficaram legais. A nossa coquilha, ela é top. Por que que ela é top? Ó, a nossa coquilha, ó, não tem jogo nenhum. Tem o cabinho de madeira aqui, facinho de você segurar. Só esse alicate no mercado vale em torno de $30. Tá? Só alicate, $30 dá 150, R$160, que acompanha a coquilha. A coquilha é feita em alumínio, se você tomar cuidado, ela vai durar muito tempo, não cria ferrugem igual essas daqui. Ou essas daqui, ó, porque também não cria ferrugem, é uma maravilha trabalhar. Nossa coquilha produz 4 modelos de chumbo, 4 modelos de chumbo, produz 3 de abolô, um de abolô de 34 grains, um de 30 e um de 20 grains. Produz também slug, 3 slugs. Pessoal, a coquilha é muito fácil de usar, mas você tem que ter os cuidados e você fazer tudo isso que eu falei para trás, que ninguém fala para vocês nos outros vídeos, todo mundo, você pode procurar, você só vai achar a gente falando a respeito disso, tá? Vamos falar a respeito das medidas do chumbo. Nós temos o nosso slug, que foi feito para canos mais largos, que nem o da caçadora com canto slug, que nem a Sumatra. Isso aqui já não vai aceitar bem, por exemplo, em armas de mola ou armas de gás ram. Não vai nem entrar no cano, porque ele é uma medida maior, uma medida de 5.57. Nossa, mas 5.57, como é que entra na caçadora? É a saia, pessoal, que é 5.57, mas o miolo não é 5.57. A saia ela tem que ter um maior diâmetro para você ter um aproveitamento aqui do ar, tá? E os seus diabolô? E os diabolô aqui que fabrica a coquilha? Olha, as cabeças do diabolô são todos 5.48, ou seja, então vai entrar em qualquer arma de mola. Só que a saia é de 5.57, a saia é 5.57. Então se você caprichar na fabricação do seu chumbo, a saia vai ficar bonita. Então vai entrar com facilidade no cano, mesmo sendo uma arma de gás ram, mesmo sendo uma arma de mola. Vai ter a mesma força que a caçadora? Vai ter a mesma força que uma Sumatra? Não, porque são PCBs. Ah, mas aí eu vou ter um desempenho bom? Não sei, porque eu não conheço a sua arma. É difícil falar a respeito da sua arma. Eu posso falar das minhas. As minhas PCBs atiram muito bem no slug, atiram muito bem no chumbo pesado. Mas quais são as restrições? Apesar da gente ter essa autonomia de fazer, eu fiz aqui, ó, a quantidade que eu fiz de chumbo, tá aqui, fiz 2 kg de chumbo, 2 kg de chumbo, tá aqui, tá? Tudo pronto aqui para tirar. É para mim atirar à vontade, é para mim atirar a curta distância, 10, 15, 20 metros. Não é para mim fazer competição, não é para competir com o JSB, não é para competir com a RIF, não é para competir com ninguém. É para você ter uma autonomia de fabricação. Tá? Muitas vezes eu nem capricho tanto na saia porque eu vou atirar à toa mesmo. Às vezes é só para mim cronografar, às vezes é só para mim destruir um tijolo, às vezes é só para destruir uma garrafa. Então eu não preciso de tanta precisão. Então se eu quero precisão, eu tenho que caprichar bastante. Tá? Então esse é um detalhe. Outro detalhe que é a nossa coquilha. Nós produzimos o chumbo de 20 grains para armas de mola. Porém, mas se você não tem arma de mola, quiser fazer no futuro uma upgrade, ou seja, uma melhoria,
Você pode falar, Clébio, eu quero. Pode ser até dois chumbos, né? Não precisa ser só o de 20 grains. Vamos supor que a sua arma teve uma aceitação maior no slug ou teve uma aceitação maior no diabolô e você quer fazer uma modificação na sua coquilha. Manda a coquilha para a gente faz uma retificação nela, chamamos retificação, retifica ela. Ela vai ficar igual a essa daqui. Essa aqui eu mandei retificar. Ela produz chumbos de 38 grains, 42 grains e 45 grains. Por que que eu pedi fazer essa retificação na coquilha? Porque eu tenho armas, que nem a caçadora, que atira chumbos muito pesado. Muito pesado. Então eu falei, vamos retificar essa coquilha aqui para mim, porque eu tenho a prensa manual, que é bom pra caramba, então o chumbo já sai cortado nesses pesos. Eu não preciso nem comprar fio de chumbo. A própria coquilha eu produzo um monte de chumbo aqui, ó. Isso aqui, ó, tudo é de 45 grains. Então a minha arma tira chumbo pesado, pedi para retificar, retificou e eu estou usando chumbo pesado na mesma coquilha, ou seja, essa coquilha aqui, eu retifiquei ela e consigo utilizar chumbos pesados, tá? E ficou bom. Mas por que que você não fez assim já? Primeiramente, nós não conhecemos a sua arma. Não sabemos como sua arma vai se comportar com chumbo pesadão, né? Não sabemos. Então nós temos que fazer uma coquilha com chumbos mais leves, tá? Para saber depois, falar, olha, Clébio, se eu queria retificar a minha para tanto, retificar a minha para tanto, a gente faz a retificação, isso tem um custo, o custo de transporte, né? O tempo da máquina lá, mas dá para retificar, não tem problema algum. Evita de você comprar outra coquilha, tá? Mas dá para retificar, dá para reaproveitar seu coquilho para chumbo mais pesado. Nós trabalhamos com as medidas mais conhecidas do mercado. Por exemplo, esse slug aqui, ó, entra certinho e justinho no magazine da Hatsan e também da Sumatra. Olha só que maravilha, ó. Muita gente me pergunta, bate na Sumatra? Ó aqui, ó, certinho. Tá, não cai. Tem alguns chumbos que você coloca aqui, tchuf, passa do outro lado, tá bom? Ó o diabolô de 35, olha. Que maravilha, ó. Tá vendo, ó? Certinho. Ó. Ó. Certinho. Serve certinho também os magazines da Hatsan. Essa coquilha retificada aqui produz chumbos de 45 grains. Tá aqui, ó. 45 grains. Serve certinho na magazine da Sumatra, ó. Olha só que maravilha. Olha aí, bacana. Então o ciclo é certinho na Sumatra, o de 45 grains, foi retificado, ou seja, com uma coquilha dessa que a gente retificou para chumbos mais pesados. Mas por quê? Eu pedi para fazer isso. Foi um pedido meu, porque eu não tinha chumbos pesados de 40 a 45 grains. Então agora eu tenho. Eu passo esse mesmo chumbo de 45 grains na forminha de mão, que é a de estampa, ele fica melhor ainda, fica um acabamento mais lindo ainda, e o agrupamento continua praticamente igual, só que tem uma vantagem desse daqui, ele tem uma micro saia, né? Consigo fazer com uma micro saia, então fica bacana, e nós vamos fazer os testes para vocês nas carabinas, tanto na caçadora quanto na Sumatra. Por que a caçadora e a Sumatra? Porque são armas de alta potência, tá? Pessoal, tá aí então a coquilha, fique com as dicas. São chumbos para você ter uma independência em produção e são chumbos para serem baratos, porém você tem que saber fazer. Se você não souber fazer, com certeza você vai ter dores de cabeça, tá? Porque isso separa os meninos dos homens. Pessoal, muito obrigado e até a próxima.